O que passa aqui é folclore, é folclore. Posso fazer duas perguntas? Olha, aqui é para vocês, uma oferta. Desculpa, não entendi. É uma oferta para vocês? Ah, uma oferta? É. Espera aí. Sérgio, espera aí, Sérgio. Somos da Repórter X. Vocês hoje estão aqui. Como é que chama esta feira? Aqui é uma feira vegana. Feira baiana? Vegana. Mas não é dedicado aos brasileiros, é a cultura geral. É. E quem é que convida para vir cá? É a Gemeinde de Zurique? Ou como é que funciona? Mas... Não sabem? Para vir para cá? Sim, como é que... quem é que convida para vir para cá? Você é o administrador do evento. Ele te liga quando você... Por exemplo, no meu caso, eu já tinha feito uma vez com ele. Ele me ligou para perguntar se eu queria... Então, há uma pessoa ligada ao evento e ele faz um convite e vocês vêm, não é? Sim, mas você pode também estar no carro. Uhum. Ele fica naquela do bar. Não, mas eu estou a perguntar só mesmo para uma pequena reportagem. Ah, tá. Sim, é para a revista Repórter. Nós também pode se encontrar pela internet, né? Como é que você... chama o evento? O evento é Quarto Festival Vegano. Ok. Eu passei aqui por acaso, por isso é que eu não sei. Nós tivemos que adaptar a nossa comida brasileira para eles. Aqui é tudo brasileiro, né? Só aqui no nosso estande. Aqui açaí, é a sua. As coxinhas são veganas e as tapiocas dela. E a caipirinha também? Também tem caipirinha? Não. Porque o bar não permite vender bebida, nós só podemos vender comida. Ok, tá bom. Bom trabalho. Pesto with hemp seeds and hemp oil. Meat broth. Meat broth. I have proof here. Yeah, this is tomato chili. I've been a reporter in Repórter X, say too. Ah, yeah? Yeah. Okay. Wow, super. Thank you. That's it, thank you. Repórter X, Zeitung. Ja.